Graça e paz. A gente vai fazer oração pelos missionários. Amém. Glória a Deus.
Senhor, meu Deus, meu Pai, abençoe todos os missionários, Senhor, que eles possam pregar o Evangelho a toda criatura. Dê força e coragem para que eles possam enfrentar todas as barreiras que venham, que venham estar no caminho deles. Que eles possam receber muito mais e que eles possam ser cheios da graça de Deus. Que nós entendamos também que nós podemos fazer missões em todos os lugares que nós venhamos a passar. Em nome de Jesus, amém.